As medidas de flexibilização das atividades comerciais chegaram à sua terceira fase aqui em Presidente Dutra. Como novidade, a reabertura de bares, restaurantes, igrejas e templos religiosos. Para reabrir, esses estabelecimentos terão que seguir uma série de regras sanitárias, que vai muito além do uso de máscaras, do fornecimento de álcool gel aos clientes e de manter o distanciamento social. O protocolo específico para bares e restaurantes estabelece que as já conhecidas medidas protetivas terão que ser ampliadas. Os donos de restaurantes, por exemplo, terão que aumentar o distanciamento entre as mesas e elas só poderão ser ocupadas por, no mínimo, 4 pessoas. Para quem está há mais de 100 dias com as portas fechadas, as medidas trazem um certo alívio, como é o caso da dona deste restaurante, que não via a hora de abrir as portas e poder receber os seus clientes. Eu, na verdade, cheguei a ficar totalmente fechada, sem delivery, sem nada, porque como o meu número de funcionários é grande, então eu tive que realmente fechar, porque eu não dei conta das despesas. Tá? Então, assim, foi uma época muito difícil, reduzi o quadro de funcionários, e para mim reabrir, eu tirei quase 10 meses do salão, e a gente está tomando todas as medidas possíveis. Álcool gel, tem gente que chega, vai direto servir, a gente pede para ir no banheiro, lavar as mãos, higienizar antes. Mas as dificuldades que eu passei, como diz, só eu sei, foi muito difícil. Essa reabertura requer ainda mais cuidados. As toalhas de mesas terão que ser trocadas a cada uso, não podendo ser aproveitadas de um atendimento para o outro. Caso o estabelecimento possua espaço kids, eles terão que se manter fechados. As demais regras estão dispostas no protocolo disponibilizado pela Prefeitura no site oficial. Enquanto isso, os donos de bares e restaurantes já estão se adaptando. Acho que agora a gente tem que tomar mais cuidado ainda, porque você vê tumulto de pessoas em todos os lugares. Os meus clientes, eu não posso pedir para não ficar, né? Se der a preferência de levar a refeição para casa, melhor. Mas muita gente está trabalhando, está na rua e não tem como tá levando a comida. Então, assim, hoje o cuidado tem que ser redobrado. Redobrado mesmo, porque está muito tumultuado hoje, principalmente nas ruas. A flexibilização do comércio em Presidente Dutra vem acontecendo de forma gradativa. E aos poucos, as atividades comerciais tentam se recuperar de uma das piores crises do comércio. Para mim é, porque se não reabrisse eu teria que fechar. Hoje eu estou com 7 funcionários, eu teria que ter mandado todos embora, porque eu não estava conseguindo, todas as minhas reservas foram embora. Se durasse mais assim 15 dias, eu teria que fechar totalmente o restaurante.